Olá, lindezas! Essa semana eu recebi meu almanaque da Netflix, mas eu controlei a ansiedade e deixei para abrir aqui junto com vocês. Então, bora lá! Essa é a edição comemorativa de 10 anos da Netflix. Vou mostrar para vocês em detalhes o Almanaque Tudum, página a página. Deixem nos comentários se vocês também conseguiram pedir essa edição e o que vocês acharam.